você é gay. Sempre corre atrás de carvão e aquaplay. Não olha agora, mas você é gay. Ganhou bastante pra colar no show e postar no blog dizendo que é rock and roll. Não tô fazendo média, tô fazendo anedota. E a graça toda é que você é gay. Não entende a piada e ainda dá risada. Pois é, meu camarada, você é gay. Se quer assinatura, se tá de picadura, é fã de casca dura, você é gay.